stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars, 'cause you light up the path. Boa noite. Boa noite a todos, bem-vindos ao 8º encontro de Dança do Ventre, Camila Ruda. Espetáculo Grécia, Deuses e Lendas. Solicitamos a todos que não utilizem seus flashes durante a apresentação, pois pode atrapalhar os profissionais que fazem os trabalhos de foto e vídeo. E, por favor, permaneça nos seus assentos. Contamos com a sua participação, aplaudindo as apresentações do início, meio e fim. Bom espetáculo a todos. Contamos com a participação do secretário adjunto de Cultura, Paulinho Samba de Rua e Cristiane, e do diretor da Secretaria de Trabalho, Laércio Mendonça. Bom espetáculo a todos.
besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. Ay, sí, ay, Dios. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé. Un besito bien suavecito, bebé. Enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. Did you say, girl? Careful when you come through my way. My body already know how to play. The work can keep it tight every day and I. Blow out your candles, have a siesta. We can try, but I don't know what to stop me. What my talkie talkie wants, yeah, my talkie talkie girl. Báilame como si fuera la última vez. Y enséñame ese pasito que no sé. Un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumbo. Grécia, deuses e lendas. Os deuses da mitologia grega são as divindades imortais da religião praticada na Grécia Antiga, onde os gregos acreditavam na existência de diversos deuses e deusas, cada um com os poderes de influenciar um diferente aspecto da natureza e da vida dos humanos. Antes da Era dos Deuses ser início na mitologia grega, houveram duas gerações que reinaram no mundo. Primeiro foram as divindades primordiais, que surgiram no momento da criação. Na sequência, foram seus filhos, os titãs. O rei dos titãs era Cronos. Com a esposa Rhea, teve 6 filhos: Hestia, Deméter, Hera, Hades, Poseidon e Zeus. Devido a uma profecia, Cronos tinha medo de ser destronado por um de seus filhos e por isso engolia-os assim que nasciam. Rhea conseguiu salvar o filho mais novo, Zeus, e quando este cresceu, libertou os irmãos da barriga do pai. Assim teve início a guerra entre os titãs e os deuses. Os deuses foram vitoriosos e Zeus se tornou o rei dos deuses, enquanto Poseidon se tornou o rei dos mares e Hades, o rei do mundo inferior. Além deles, existiam outros deuses, todos estes que viviam reunidos no Monte Olimpo. Iniciaremos agora uma fantástica viagem à mitologia grega e suas lendas, conhecendo seus deuses, suas histórias e sua magia. Zeus, também chamado pai dos deuses. Zeus era a autoridade suprema entre os deuses, definia as regras e era quem mantinha a ordem e a justiça no mundo. Era conhecido também como deus do trovão e era casado com a deusa Hera. Teve muitos filhos frutos de suas aventuras. Entre seus filhos deuses estão os gêmeos Apolo e Ártemis. Entre seus filhos semideuses estava o herói Hércules e Perseu. Thank you.
Grupo convidado, Escola de Artes, professora Camila Ruda. A Caixa de Pandora. A Caixa de Pandora é um objeto extraordinário que faz parte da mitologia grega. O mito da Caixa de Pandora explica a criação da mulher e, com o auxílio de todos os deuses, Zeus encarregou Hefesto, deus do fogo e dos metais, e Atena, deusa da justiça e da sabedoria, de criar Pandora. Essa seria a primeira mulher a viver com os homens na Terra. Seu nome era Pandora e recebeu qualidades como graça, beleza, inteligência, paciência, meiguice, habilidade na dança e nos trabalhos manuais. Antes de ser enviada à Terra, Zeus entregou-lhe uma caixa com a recomendação de que a mesma não deveria ser aberta. Essa caixa continha todas as desgraças do mundo, a guerra, a discórdia, o ódio, a inveja, as doenças do corpo e da alma, mas também a esperança.
Pandora não conseguiu resistir à curiosidade e, abrindo a caixa, libertou todos os males. Arrependida, tornou a fechá-la, mantendo o sentimento mais importante, a esperança. A lenda dos unicórnios. Unicórnio é uma criatura mitológica, um ser fantástico considerado um símbolo de pureza, doçura e força. De acordo com a lenda, os unicórnios se alimentam de nuvens e raios solares, criaturas puras com poderes mágicos e milagrosos. Thank you.
Convidado, alunas da professora Ariane Cuellar.
Convidada especial, bailarina e professora Ariane Cuellar. Apolo. Apolo é um deus da mitologia greco-romana, considerado um dos mais adorados deuses do Olimpo, e é venerado como o deus do sol, da profecia, poesia, artes, música, cura, justiça e do tiro-alvo, sendo visto como um deus justo, que defendia a tolerância. Thank you.
Hades. Hades é o deus do mundo inferior e dos mortos, o único de seus irmãos que não vive no Monte Olimpo. Como é o deus da morte, Hades é infértil e não teve filhos. Entretanto, casou com a deusa Perséfone, após raptá-la e levá-la para o submundo. Era o deus mais temido pelos humanos, sendo costume durante os rituais fúnebres ser posta uma moeda de oferenda para pagamento do barqueiro à entrada no mundo inferior. Deméter e Perséfone. Deméter é a deusa grega da colheita, da terra cultivada, do ciclo da vida e da morte. Ela teve uma filha com Zeus, chamada Perséfone. A ligação que teve com a sua filha influenciava diretamente na natureza e nas quatro estações. Hades sequestrou sua filha Perséfone e se casou com ela, transformando-a na rainha do submundo. Pela falta da filha, Deméter parou as estações do ano e houve imensa desolação sobre a terra. As plantas não produziam, todos os seres vivos padeciam e a vida foi quase extinta. Então Zeus interferiu enviando um mensageiro ao submundo para resgatar a filha. Hades permitiu a libertação de Perséfone, mas ordenou que comesse uma romã, o fruto proibido. Por este instrumento, ficou ligado a ela por um terço do ano. Como Deméter atua diretamente nas quatro estações do ano, quando Perséfone está com Hades, trata-se do inverno.
estação que aponta o maior sofrimento de Deméter longe da filha. E quando Perséfone está com a sua mãe no Olimpo, trata-se do outono, primavera e verão. Thank you.
grupo convidado Tim Broadway, professora Ariane Rossetti. I put a spell on you because you're mine. You better stop doing the things you do. I tell you, I ain't lying. I can't stand it, you're running around, no better than it. I can't stand it, cause you bring me down. Oh, oh, I put a spell on you. Artemis. Artemis é a deusa da caça, da lua, dos animais selvagens, filha de Zeus e Leto. Considerada uma fantástica caçadora, Artemis era cultuada por aliviar as doenças femininas, proteger as crianças, os jovens e os animais.
junto. Todo mundo. Sucesso. Poseidon, o deus dos mares, Poseidon, detém o poder sobre as águas, suas ondas, correntes marítimas, tempestades e terremotos, sendo cultuado pelos navegantes. Thank
دايم قلبي شو دايم تارك شو حب وحنين sagrada do fogo que foi muito respeitada pelos deuses e os mortais. O fogo de Hestia simboliza também a vida, proteção e sacrifício. Foi considerada a deusa mais doce de todas e com o símbolo de uma chama de lareira. Hestia era adorada pelos gregos uma vez que representava a proteção. مهما قالوا يا حبيبي حبي دي
todo mundo. Atena. Atena, filha de Zeus e Metis, é a deusa grega da sabedoria, das artes, da inteligência, da guerra e da justiça. Segundo a mitologia grega, Atena nasceu da cabeça de Zeus e, por isso, era sábia e corajosa. Thank you.
Sucesso! Afrodite. Afrodite, filha de Zeus e Dione, é a deusa do amor, da beleza e da sexualidade. Ela já nasceu adulta no mar, envolta em uma concha e, por isso, o nome Afrodite significa nascida da espuma. Era considerada a personificação do ideal de beleza dos gregos na antiguidade.
Fruto da união de Afrodite e Ares, é o deus da paixão, do amor e do erotismo. Sua principal função era unir as pessoas por meio de sua flecha mágica. Esse deus representava o amor verdadeiro e na mitologia romana ele era chamado de Cupido. Thank you.
Maravilha! Sucesso! Convidado, Master Dance, professora Maria Tereza Molento.
looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble, just look right in my face. I was born standing up and talking back. My daddy was a green eye. Parabéns! Sucesso!
Gaia. Gaia é uma deusa primordial, geradora de todos os deuses, a deusa Terra, um dos primeiros elementos que surgiu no despontar da criação, junto com o ar, mar e o céu. Convidada especial, bailarina Aline Prieto. Musas do Olimpo,
Na mitologia grega existem muitas divindades e também as musas do Olimpo, que eram as responsáveis por inspirar tanto as áreas artísticas como as científicas. Entre elas, Calíope, musa da eloquência e também da poesia, possui uma bela voz. Era a mais sábia das musas. Euterpe é a musa que representa a música e a alegria. Exímia tocadora de flauta. É filha de Zeus e Mnemosine. Medusa. Conta o mito que Medusa foi uma bela sacerdotisa do templo de Atena. No entanto, Medusa é assediada amorosamente por Poseidon, cedendo aos seus encantos no templo da deusa. Com isso, Atena transforma em um monstro com cabelo de serpentes, capaz de transformar em pedra todos que olham para os seus olhos.
Demais! Que maravilha! Grupo convidado, Pilates Dance, professora Patrícia Albertini. Hallelujah.
maravilha! Que maravilhoso! Aleluia! A deusa Hera era a rainha do Olimpo, também chamada de rainha do paraíso, deusa do nascimento e do casamento. Hera era o símbolo de fidelidade e da fertilidade. Casada com Zeus, tinha um lado vingativo contra suas aventuras e era temida por ele. Protetora do nascimento e das mulheres, diversos templos foram erguidos em sua homenagem. Bailarina e professora Camila Ruda.
Maravilha! Sucesso! Cause you're a sky full of stars. Aê.
sky full of stars. Palma! Alegria, alegria! Aê! Aê! Salve, salve a natureza! Gente, obrigada pela presença, muito obrigada. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer as minhas alunas lindas e alunos. Como eu sempre falo, sem vocês eu não posso, eu não consigo. Muito obrigada por acreditar no meu trabalho, né, nas correrias, nos meus chiliques também. Precisa, né? Muita mulher. Né? É, como eu disse lá dentro, é um ano... todo ano é, né? Mas individualmente sempre, às vezes, é um ano mais... com mais provações e tudo mais. E eu só tenho a agradecer a Deus por tudo, inclusive por ter vocês na minha vida. Muito obrigada. Tô até escrevendo aqui para não esquecer. Quero agradecer imensamente os meus convidados. Ari Rossetti, Chuchu, minha comadre também, sempre me ajuda. Ari Coelar, Aline Prieto. Pati, cadê Pati? Pati, Pati, não entrou? Meu Deus, Pati, perdão! Vem, Tetê! Eu falei, você agradece depois, esqueci. Perdão, mil perdões. Patrícia, Pilates Dance e Tetê do Master Dance. Só vencedora aqui de um monte de festival. Obrigada, meninas, desculpa. E meu queridíssimo amigo Alexandre Júnior. Né? É um artista assim ímpar, né? Um grande amigo que topou fazer tudo. É Zeus, é Hades, é Poseidon, tudo. Azul, muito obrigada. Deixa eu ler direitinho. E, claro, né? Sem isso a gente não pode também. A minha família, vocês conhecem, né? Sempre tá todo mundo aqui junto comigo. Então, meu pai, entra aqui, pai. A minha mãe, tá por aí, mamãe. A minha irmã, né, Paula? Cadê minha irmã Paulinha? A Paula, meu marido, meu Habib, meu neguinho, tá lá, né, amor? Tomou tanto grito, gente, tanto grito, coitado. Meu compadre Ricardo, minha comadre Michele. Não esquecer de ninguém. Júlia, Juliana, Mari, que sempre ajuda também, mãe da Rafinha, Nanda, Michel, que fica aqui nos slides, né? Sempre me ajudando, obrigada, Mi. BBB. Né? Eu tenho um agradecimento geral a fazer para todas, elas sabem que, a importância que elas têm na minha vida. Mas o meu grupo, que geralmente a gente faz as competições,
É, Alana, Diana, Eliana, Rosana, todos vocês, Ana, peraí, Lise, Mari, né? São pessoas, assim, que elas agregam todo mundo, elas tratam as meninas super bem, elas torcem pelas meninas. Pra mim, como todas, elas são um exemplo, assim, de convivência, de boa vivência, né? E eu só queria agradecer, porque esse ano vocês também foram muito importantes na minha vida, assim como todas, tá? Mas eu não poderia deixar de frisar isso, porque vocês sempre estão ali, além de todo o grupo, levando o nome do estúdio. E é massa. Agora tem que agradecer essas coisas maravilhosas. Olha a cara delas, ó, sendo que a madrinha não vai agradecer. A Lorena, minha filhada, Rafinha. Dá tchauzinho pro público. E Carol, Estelinha e Clara, sobrinha, filhada. Meninas, eu amo vocês. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada, todas vocês, tá? Sem exceção. Gente, se eu esqueci de alguém, perdão, tá? Eu tô sem dormir já tem muitos dias. Obrigada, gente! Vamos fazer a foto? Lá vem a Fernanda com as palavras pra fazer eu chorar. Ai, Orquídea, meu Deus! Lorena. Ai, cadê a Tequinha? Ai, que lindo. Ai, é minha... Olha, gente. Tô cheia de esperança, né? Mas tem que tá. Hoje eu entendo por que que você ama tanto a Flor de Lótus. Para quem não sabe, Flor de Lótus, ela ressurge da água, do lodo. E até hoje, os cientistas não entendem como uma planta tão pura e bela pode nascer nessa condição. A Flor de Lótus, vários simbolismos: elegância, beleza, perfeição, beleza, graça, feminilidade e, principalmente, pureza e elevação espiritual. Ah, saiba que você significa a nossa Flor de Lótus. Você compartilha e nos ajuda a desenvolver os nossos dons. Você acredita em nós mais do que nós mesmas. Todos nós, nossos problemas pessoais, cada uma na sua jornada de vida. E você, com toda a sua sensibilidade, acredita e não deixa a gente desistir. Entende que podemos ser melhores e, através da dança, conseguimos superar muitas coisas. Tá? Até você mesma. Mesmo passando por uma situação tão sensível esse ano, conseguiu superar e florescer igual uma flor de lótus. Obrigada por compartilhar conosco nesses 8 anos de carreira sua arte, teu amor, teu dom. Esperamos ouvir muito de sempre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá, você sabe que de tudo isso que a Fernanda falou, é muito verdade. Todo mundo que tá aqui não é só uma escola, é uma família.
E é uma família que a gente se liga assim, com uma intimidade tão grande, que não tem como assim, você passar por uma coisa ruim, uma coisa boa, seja lá o que for, e não querer compartilhar. E quantas vezes você é essa pessoa que tá ali pra gente, pra dar força, pra compartilhar, pra fazer a gente erguer a cabeça e pra sorrir. Então, passou a flor rosa. É só pra concluir, gente, eu falo que é uma troca muito positiva, mas pra mim quem ganha mais sou eu, porque é muito amor, é muita coisa envolvida. Eu só tenho a agradecer a todas vocês. Gente, obrigada por tudo. Ano que vem tem mais, né? Mostra beneficente, etc, etc. Obrigada. Ai, peraí, tem mais uma homenagem. Tem mais uma homenagem. Ah, deixa eu falar, aproveitando. Como eu disse, né? Tem as meninas que sempre estão aí me ajudando bastante, como todas. Mas eu também gostaria de agradecer a Lana, que esse ano me socorreu. Tem momentos que eu não tinha condições, né, de dar aula, de estar de pé quase. E ela me ajudou e muito, muito obrigada, Lana. Cadê? Gente, como não poderia ser, né? Nós temos que muito agradecer a Lana, que é a nossa professorinha novinha. E a gente faz parte da primeira turma dela. Então a gente está fazendo história aqui. Alana, obrigada pela sua paciência, pela sua dedicação, pela sua presteza, sua proatividade. Nós amamos você. Aprender com você é o máximo. Bom, Camila, esse aqui é o sim. Admiração por você, pelo seu profissionalismo, representa toda a Celsa Aramargo, as meninas que não puderam dançar conosco, que estão na plateia, e as que estão em casa e não puderam vir. A gente te ama, viu?